X-Gamer, ready to beat. Pronto pra detonar. It's X-Life time. É hora da X-Life. E aí galera, beleza? Aqui é o X-Gamer, sempre sendo bem-vindo. Bem-vindo ao Max Live. Hoje com vocês, Mortal Kombat. Parte 3, bom dia a todos. E aí, Minions? E aí, Marcio? E aí, Zezão? Bom dia a todos. Vamos começar. Minions deu. Tô saindo. Vou sair de volta. Vamos iniciar. Bom dia a todos. E aí, bom dia a todos. Vamos começar. Ah, então beleza, acho que então vou tocar o jogo então, aí deu se assiste depois. Tá logo, é mais pra vocês. Falou então, até mais então. Que bom, que massa. Vou continuar. Depois assiste o VOD. Is. Shaolin and Earthrealm. Valeu. One.
Other gods have spoken. Earthrealm is free of Shao Kahn forever. But the price of victory was almost too steep to pay. Kung Lao's death is my fault. I encouraged him. Our triumph was not meant to be achieved in this way. I see now. He must win refers to you. But to prevent Armageddon, you needed to defeat Shao Kahn, not Chang Tsung. It cannot be. Shao Kahn is dead. Yet the future remains unchanged. Shao Kahn is finished. Melina is his heir. She should rule. Melina? She exists only because of my sorcery. And you breathe because I restrain mine. Emperor! You live! I am not so easily killed. Quan Chi accelerated my recovery. Emperor! Not one word. Because of you, Outworld can no longer merge with Earthrealm! There may yet be an alternative, Emperor. Invasion. Invasion? Do you mock me? Sindel's ward prevents me from setting foot in Earthrealm. Have you considered why your wife and Empress chose to betray you in this particular fashion? Of course. But even after millennia, her motives are a mystery. She realized that the safeguards afforded by the Elder Gods through mortal combat are but fiction. She sacrificed herself to give protection the Elder Gods could not. So Earthrealm could not suffer as had Edania. Indeed. I have mastered the spells necessary for her resurrection. Her ward will be nullified, and with it, the barrier that prevents your entry into Earthrealm. I will return her to you, of course. You will find her much more cooperative. This is a very magnanimous offer. I wish only to serve, Emperor. I am weary of sorcerers, Quan Chi. Prove your worth. Bring her to me. Sindel. Quan Chi? Shao Kahn looks forward to your return. The Emperor. Yes. What of Kitana? Kitana now allies herself with Earthrealm. Then she is no longer my daughter. Take me to Shao Kahn. Yes, Empress. The invasion of Earthrealm can now begin. Where's the Omen of the Conquest? Cabal, call it in. Base, Eagle 2, we count 18. 1-8 bogey, southbound on Olympic. Roger that. Eagle 2, out. This is not happening. Not what I was thinking when I swore to protect and serve. What is that? I'm thinking shoot first, ask questions later. Fine with me. Thank you.
enough of this! It's you and me, freak show. Round voice. Fight! Spitting? Sticking out your tongue? Bet your mama's real proud. Come on. We're going street level. We've been compromised. It ain't safe down there. Better there than here. Check her out. What do you think? Friend or foe? Foe. Dressed like that? Definitely foe. Cover me. Hey, what are you doing out here? Looking for a new playmate. Round one. Fight! E caramba, a menina é errada pra caramba. Menina errada. A minha é chata. E como deu? Vai puxar. Ei, mas eu vim na noite, não tá.
coming with me. Who are you? You all right? Johnny Cage fighting a giant monster? What is this, Time Smashers? That guy just shot lightning from his hands. How'd he do that? No idea. Spread out. Give him multiple targets. Humans, less ugly when they burn. Round one. Fight. Tem nenhum cara que vai te apoiar. Todo que tem um. Todo aquele tipo. Uma bola de fogo só? Vamos ver se você quer o quê? É, tem. Foi bem chato, Striker wins. Never knew I had it in me. Cabal! Base! Eagle 2! No Eagle 2. Need medevac, current position. Cabal is down. Third degree burns. Medevac unit routing to you. What the? Say again? Eagle 2, report. Yeah, Mac. The Emperor will have your soul. Yeah, come and get it. Round one, fight!
todas as pessoas lá. I think I'll be keeping my soul. Please wait for the portal to open. I have been searching for you, Curtis Stryker. Well, you found me. Who are you? I am Nightwolf. Lord Raiden is gathering Earth's defenders. You are among them. What the hell are you talking about? Raiden leads Earth's defense against these outworld invaders. He is our best hope for survival. Yeah, well, Earthrealm Defender is about 10 steps above my pay grade. I see you doubt yourself, even after you. What? Where is he? Medivac hasn't been here. Perhaps he has gone to find help. Nah, he was way too banged up. Someone took him. Easy there, mate. You've had a rough one. Kano? In the flesh. I was on fire. Burnt to a crisp, you were. Good thing I found you. I'm hideous. Shang Tsung's magic healed the rest of you, but your lungs. Take it off. Can't. It's permanent. What? No mask, no breathing. I'm a freak. Go on, give him a whirl. I don't use those anymore. Yeah, you're all proper police now. The Black Dragon ain't the same without you, mate. You should come back. We're in the money on this war. You sold those monsters their firepower. Guilty as charged. This is your fault. What are you on about, eh? You're here, ain't you? I should be dead. Now you're gonna be. Yeah, nice. Round one. Fight. Round two, fight!
Cabal wins. Now, how do I get out of here? Not so keen on being dead now, are you? How do I get out of here? Good luck. No one gets out of Outworld without Shao Kahn's say-so. Outworld? Shao Kahn? Shao Kahn's a big boss round here, and soon, Earth's new master. Where is he? Don't bother. You can't get near him. No, but I'm guessing you can. Come on, Batari. Get real quick. What is this? Raiden has killed Motaro. That's him, on the throne. You're a right genius, you are. It's no great matter. I will go to Earthrealm to finish Motaro's work. Yes. Shang Tsung. Yes, Emperor. The Empress requires something of you. See there? I'm thinking he's a bit much. I can take him. No one attacks the Emperor. Round one. E três vezes do tom novo. Só Noob Cyber wins. Round 2. Fight! Yeah.
Round two, fight! And I thought I was a freak. Quan Chi, seal the portal. Let's get it. Time to go. Incredible. This is a side effect of the outworld magic. You are not authorized for portal use. Yeah. Says who? Sub-Zero. Unit LK-520. Hey, Chico. You say that like it means something. As you will soon discover. Round one. Sub-Zero. Fight! Not as cool as you thought. Why do you turn on your brother, Lin Kuei? That is not my brother. He's machine. I'm human. You do not appear human. Don't let the mask fool you. Round one. Fight! Yes!
Ai, que... Cabal wins. Starting to feel like the old days, only faster. Sub-Zero. You have great power indeed, Cabal. Wait. You're the lightning guy. You helped Stryker. Stryker, is he... He is safe. He has joined us in the fight against Shao Kahn. We would welcome your aid also. Sub-Zero. That which made him Sub-Zero no longer exists. He is my friend. What they did to him... It is... hideous. You're right. We gotta help him if we can. Oh, Cyber Sub-Zero. Que bosta. That's it. Here goes nothing. I reckon this will work. Hell no. I've never done this before. Not like this, a man. Sub-Zero? Can he hear me? He should. Sub-Zero. Yes, Smoke. How do you feel? What is it? I remember the things I have done for Shao Kahn. He cannot be allowed to merge the realms. Aoka, how can Sub-Zero best help us? I do not know. My attempts to alter future events have had negative consequences. Sub-Zero should never have undergone this transformation. Enlisting him may only further divert the flow of time. We need intel, right? Let's send him back to Outworld undercover. They will be unaware of my defection. I could deceive them. It will not be missed. You will return. You report late. Where is the intruder? I killed him in Earthrealm. He should have been saved for interrogation. He was formidable. I had no choice. Follow me. We must lead a new mission. What mission brings us here? I have scanned your neural net 520. Your neuromodulators have been recalibrated. Impossible. The experience has been deleted from your system. Remove your access panel. Your programming has been corrupted. My soul was corrupted. Now it is cleansed. Round one. Fight! Round one. Oh!
Sub-Zero wins. Round two. Fight! Hey, Miras. Oi. Artificial enhancements are no substitute for the human soul. Opa, tudo bem? Cheguei. Ei, vamos lá, beleza? Beleza, vocês vão estar aqui. Prontinho. E qual que foi dormir mais cedo hoje? E mais cedo? É, que horas? Daqui a pouco. Saiu. Tá dormindo. Ah. Ah, que pena. Thank you, Satan. É, sabe por que eu demorei muito pra entrar na live de hoje? Ah. Montando os Legos do Tails. E tem mais coisa, vou dar um trabalho aqui. Falei, meu, só pra montar. Deixa eu ver. Quatro coisas. Uma caminha. Finally. Come on. Um criado mudo com duas gavetas e das coisas do Tails. E eu só não acreditar, o mais difícil de montar foi um Bad Nick. Sabe o que é Bad Nick? Que é Bad Nick que parece, tipo, parece um. Como fala? Uma vespa? É? Legal que foi. O bacana é que vem junto com. Sabe aqueles bichinhos que aparecem no jogo? Como você quer, você deixa um badinho, aparece um bichinho? É, então ele fica encaixado nesse Bad Nick. Isso que é só o básico, eu tenho que montar a oficina, tenho que montar um avião no texto também. Vai dar um trabalhão, mas eu tô curtindo pra caramba. Dá uma nostalgia muito grande. E também tem bonequinho do Sonic e o Tails, sabia? Tem bonequinho dos dois. E quanto aí do jogo aí, Flores? Ah, já tá vou montar combo de três? E como é que foi lá o Shao Kahn? Foi difícil pra caramba? É, mas consigo passar pelo... Ah, essa parte que eu lembro, que você enfrenta o Quintal e o Goro. Ih. Depois que eu montar o Lego, eu vou postar no Facebook, no Instagram e no Twitter. Cuidado, opa. Sei. Aproveita. Minha coisa quando o Goro fica desumano. Aí. É isso que você falou, Taximir? O Sub-Zero? Sim, e o é pelão, né? Eu vou fazer com a teca da. Como é que fala? Das bombinhas? Hoje lá. Cuidado. Isso, baixa a guarda. Bicho. Tô passando ele aí, que é um ataque. É ótimo, né? Porque, tipo assim, você desvia desse ataque, nossa, ele fica vulnerável com. Muito tempo, era perfeito de acabar com ele. Eu lembrei dessa vez que eu dei uma pra poder passar, que você tem que usar o Baraka enfrentando a Shiva, o Goro e depois o Quintaro. Foi um trabalhão, mas consegui vencê-los. E aí, foi? Ótimo. Quase acabando com um duro chato.
Acabou. Isso aí, vamos. Round 3. Tem uns 3 ou 4 erros de tradução. É. Eu tô lançando um combate. Olha só, mas esse jogo aqui não tem mais linha nenhum. Nem na Twitch tem mais esse jogo. É, quais são os erros de tradução que teve no jogo? Sabe com um S? Não. Sabe com um I? É. Ela, o Jackson do ela. Quando é vamos do. É. Da. Cabola, mas é um ursinho de pipeluto. Eita, feio. Pede pra ter tanto ursinho de pipeluto quanto. Quanto. É. Cabzolo. Eu tô ali pra cabzolo, entendeu? Eita. Sacanagem, né? Eu já vi isso, muito isso de tradução errada. Eu acho que. É, vou dizer uma coisa: tem um jogo de RPG que a tradução é muito ferrada, que é o primeiro Suikoden. É muito erro horrível de tradução. E pior de tudo, é uma coisa engraçada que eles não traduziram os NPCs, sabia disso? Não traduziram. Aí quando você vai conversar com o NPC, vê um monte de símbolos aleatórios. Aí, acabou. Só que depois o pessoal assista os VODs pra não fazer de novo a live, porque tá fazendo por causa que o pessoal não conhece já a história. É, é bom que a gente tá com bastante público, né? Eu também assim, eu tem lives de Josh que eu não vou fazer de novo. Tá tudo gravado nos VODs. É uma pena que eu não consegui upar algumas lives gravadas no YouTube. Foi problema de dias autorais. Irmak é chato. E no ele tá lá, mano. Qual a sua dupla favorita? Ainda não se decidi ainda. Talvez o Liu Kang com o Bilal. Que o Liu Kang é mó pelão. Eu também gosto do Scorpio com o Sub-Zero, falando nisso. Você prefere qual? Eu sei que vai ter o Sabre Sub-Zero, né? O Sabre Sub-Zero e o seu deve ser o Sabre Sub-Zero junto com o Smoke? Ah, o Sector. É o Noob e o. Tipo, o Smoke e o. Smoke e o. Cyrax. Sabre Sub-Zero e. O. Cyrax. É, imagina. Os dois androides. Eu sei que você usa muito aquelas bombinhas lá. É. É. Não tem jeito, tem que quebrar a IA do jogo, senão você não consegue vencer. Ah, eu sei. Oi. Oi. Oi, Tobi, tudo bem? Beleza? Boa noite. Tá bem, é, nossa, eu tenho um pouquinho de tarde porque eu não sei se contei. Eu. Sábado eu comprei Lego do Sonic e o Tails, aí eu tava esse tempo montando. Cara, incrível esses Legozinhos. Oi? É bom ter um pouco. Ah, é! Que de nostalgia. É. O que o do Lego aqui fez, ele tem o Tornado e a oficina do Tails. Também tem o Bad Nick, os aqueles inimigos da série Sonic. Tem muito aqueles jogos de Lego. Raiden, o que é? O que você viu? E assim que acabar qualquer o Crash e o Fire, bota os jogos de Lego. Beleza. Nós estamos fazendo um Mortal Kombat porque vai lançar um dia 19. E vamos trazer no Day One. No matter my efforts, the future remains in peril. How could I have failed Earthrealm? Do not lose faith in the spirit. Falei o Lego de corrida, porque já tá mais.
semana atrás. Sub-Zero, we will disrupt the Solnado. Eu joguei umas duas corridas e larguei a mão. Sozinho não tem como jogar. Eu, muitas vezes é chato sozinho, não tem como. A pena que é. Não, o Lego eu não sei, porque eu peguei quando tava a semana grátis. Agora não dá pra jogar mais não. É. Vocês viram a coisa da Rockstar que tá rolando? Red Dead 3? Não, não é isso daí não. É outra coisa. Na Steam ela vende o jogo pirateado dela mesmo. Ih, caramba. Sim, Zoos. Pirateado mesmo. Nossa. Cara. Se pesquisar, você vai achar, amigos, aí. Ah, mas nem a pau que eu vou piratear. Não, tô falando que a própria Rockstar vende os próprios jogos pirateados dela dentro da Steam mesmo. Sei lá, esquisito. Eu nunca ouvi falar dessa empresa piratear o seu próprio jogo desse jeito. Esquisito. Já fez isso com... É, os dois fuzileiros. Já não era mais os dois fuzileiros. É. Dois ex Sub-Zeros. Dois irmãos. Sombras do Quebec. Pesado, hein? Eu não gosto de entender o copo do Oi? Eu gosto de entender o copo do Oi? É chato? Eu sempre achei bacana esse stack que fizeram com o Noob Saibot. Que se liga ao contrário é Tobias Boom. Fala isso aí. Engraçado isso aí. É isso aí, faz o Noob Saibot. O Noob sendo Noob, né? Opa, o Noob sendo Noob. Eu tô até o bot na fala, né? É. Deixa ele ligado nessa carta. Ah, não sabia dessa. Cara. Eu acho que essa linha está. A bot deu o nome da sombra do Noob Saibot. Uhum. Fica. Também que esse ataque ignora a defesa. Logo da última hora. Eu não vi se você tinha gostado da música lá do Imagine Dragons. Eu curti, achei legal. É que eu não lembro se você tinha falado se você tinha curtido ou não. É, eu escutei um pouquinho. A pena que o jogo... Ontem fiquei ouvindo. É. A pena que o jogo flopou. Muito viciado. A pena que o jogo flopou. Acho que não flopou, não. É que tipo, muita gente tá falando mal, daí isso dá engajamento, daí muita gente tá pensando que não compensa o jogo. O Twitter do pessoal do mal é fazer isso. Essa guerra. Falam que aconteceu a mesma coisa com o The Last of Us 2. É, infelizmente. Eu mesmo não ligo pra isso. Eu vou jogar pra. É, talvez eu dê uma chance também. Igual com o Cyberpunk. Vou jogar pra. Mesmo. Porque eu não ligo pra nota. É. Pra quê? Pra jogar e se divertir. É. Eu não tava lá do Sucrish, do Watch Dogs. E o Watch Dogs Legend. Tem jogos que o povo fala muito mal, tipo, que eu gosto também. Tipo, eu falo mal do Marvel's Avengers, tem gente que gosta e fala bem até. É, aquela coisa, é questão de gosto. Tem até aquela coisa de jogos que muita gente curte e eu não curto também. Normal. Normal, isso daí. É, tipo, eu não gosto de jogos como Fortnite, Free Fire, eu não curto, mas muita gente curte. Eu mesmo tô de saco cheio do pessoal falando só no Starfield, já perdeu a graça e já encheu o saco isso daí. É.
Eu vou compor você. Oi? O que aconteceu? Ele. Pula. Você tem que ter uma opção. Pula, você vai levar na cabeça. Não tem jeito, ele é tão apelando, mas tá tão que nem dá pra sentir pena tentando, se você quebrar ela. E aquele desafio lá do. Como é que é? Do Motar ali no Mortal Kombat? Acho que é o 3, se não me engano. Vem que você fez aquele. Que você deixou no máximo e a torre mais difícil, aí vocês amontaram e isso deu derrotaram todo mundo de perfect. Lembra? E se fizer esse desafio pra você de suporte? Pode ser, com certeza, vai ser engraçado. Pode fazer. Vai ser engraçado. Semana que vem tem pra fazer o coisa lá do sub também. Ei, isso tá no jogo. Não, vai ser o mesmo da live do Death Gamer. Tipo, então já... uma collab. Eu também já escolhi o jogo que vai trazer. Que já escolhi o jogo, você vai. É, me fala do sub que você fez pra mim? É, o mesmo que vai ser do X-Game mesmo, o Ghost Recon mesmo. Ótimo, perfeito. O Ghost Recon tipo, na começa nessa live, daí continua na live do X-Game mesmo. Então vai live junto, a gente vai abrir live junto, faz. Ótimo, perfeito. É perfeito, a gente joga Ghost Recon então. É, tem no Game Pass, só que é tipo via nuvem aí. Ah, não. Problema. Eu acho que na nuvem. É que é ruim pra você, né, também. Então. Internet fica dando problema de latência. A gente dá um jeito. Acho que você não ficou com lag nenhum, né? Você conseguiu jogar, pelo menos a internet não ficou ruim. É. O seu ping. É. E curti pra caramba a live de domingo lá com o Mortal Kombat 11. Foi bem divertido. Você lá pulando sem parar também. Ah, mas o que eu fiz ali é o que... Não, porque tipo assim, é como se tivesse jogando contra a máquina, sabe? Vai ser a última live de Mortal Kombat a gente jogando contra, então. Ah, entendo. É, vai ser a última live, já eu vou trocar o meu sub, já vou... Da resub no X-Game segundo aí. É. Uma pena que o Mortal Kombat não é crossplay, né? Porque senão ia jogar pra versão da Steam. Eu tenho que comprar. Eu falei, isso aqui tá em promoção o Ultimate? Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu quero muito pegar esse Ultimate, mas. Esse é. É baratinho. 25 pontos você consegue. Você pode até jogar no PC, porque tipo, do Game PC consegue jogar no PC, então. Deixa eu ver aqui... Igual o Resident Evil 7, que tipo, eu tenho, e eu posso, tipo, se um dia eu tiver um PC, eu posso jogar a versão da Microsoft, tipo, da Microsoft Store no PC. Desculpa, é o Aftermath. Ih, caramba. Não, o Aftermath é DLC, esse daí é DLC. É, que a DLC tá cara. É, no Eneba sempre é mais barato. Você pode comprar a versão tipo de Xbox e jogar no PC, sem problema. Esse não vai gastar tanto. Eu tinha esquecido que não é o Ultimate, é o Aftermath. Deixa eu ver. O que eu comprei, paguei. Não é arrependo de pagar barato, então. É bom de ter Xbox. É. Ah, deixa eu ver se a Game Pass. Deixa eu ver se a Game Pass tá mais barato. Tira uma daqui. Game Pass não, é caro. Por isso que eu comprei no Eneba. Ih, caramba. No Eneba é bem confiável, meu. É que depois você pode comprar a versão do lá, a Ultimate, e pronto. Se quiser, eu passo o link pra você dar uma olhada. É, pode ser. Bom, que eu quero pegar o ótimo. Tá pegando aqui a partência. Ih, eu sei qual é. Ih, caramba. 39. Ó, olha a diferença, eu paguei 25, mas na loja do Xbox é 279, 280. Nossa. Vai dar diferença. Deixa eu ver aqui, então, sem a máscara dela. Tem o 10 lá também, que tá tipo R$9. O 10 eu tenho o completo. O 10 eu não compro não, porque eu não gostei. Calma, acaba com tudo. Caramba, essa cena é muito tensa. Well, now
pegar tudo aí eu te mando. Então já dá uma Mortal Kombat 3, então. Lembra que o Mortal Kombat 3, ele inicia com o Strider. Striker. Que isso, não, isso não veio. Pegar aqui. Esse bloco. A versão normal que tá tipo 10 pil. É, deixa eu dar uma olhada. Não, tipo, tá 10 pil. Ó, tá 20 reais a versão argentina da Xbox. Daí você tem que usar a VPN pra ser ativada. Ah. É facinho de fazer isso. Ah, no site do Xbox, daí você ativa pelo site do Xbox. É. Só que antes de entrar, você ativa a VPN da Argentina. Não é complicado, é coisa simples. É coisa ser. Mais simples de fazer. Que melhor assim. Daí, tipo, eu recomendo você fazer isso pelo celular. É mais fácil ainda. Ah, e aquele computador. Porque eu tenho o VPN e tudo mais. Eu recomendo VPN.let. Essa daqui é boa, que você consegue, tipo, resgatar o jogo daí, usando VPN. Tem a gente indo, tem chave Turquia também, que é boa. O Multivirus, ele tem como você mudar o VPN, só que ele não fica ativado 24 horas. Não muda seu IP. Isso também, né? Vou mandar aqui, ó, pra você. Vai ver que tipo, é super barato. Só vai pagar umas taxas. Pô, é normal, né? Taxa de. Porque é outra moeda, né? Mas aí você muda. Se tiver em outra moeda, você muda pra real. Ah, sim. Mas eu vou mais pra frente. Eu tô com a dor de ir lá pra fazer um PC Game. Eu sei que eu vou comprar o PC, mas eu tô querendo já adiantando. Eu entendi, tipo, chave da Steam lá, mas não sei como que faz pra, tipo, resgatar se é mesmo método do Xbox. Não, então, entendi. Por isso que eu não recomendo. Tem chave global também, acho que às vezes pode ser um pouquinho mais barato. É. Ai, acho que depois do Not Wolf e o... qual? O Raiden, né? Depois do Not Wolf o Raiden, se eu não me engano. Esse ataque do Sector lembrou um pouquinho lá do Robocop. Esse lança-chamas, né? Aqui, lança-chamas? Aqui não tem. O Zack e o Sector do Helicon. Aqui já fez. Será que alguém já... Será que... Ah, é Diamond, é. Porque ele está no jogo, eu sempre consegue lutar ele. Exatamente, eu não sei porque eles não liberaram os dois no Mortal Kombat 11. Isso é uma coisa que eu não entendi. Do que você está falando? Não, porque o Sector... você não consegue jogar com eles no Mortal Kombat 11. Aí só usa você usando o patch ou algum mod. É, só você usando o mod. E pra quem está no jogo? Você e Fita eles. Ou ele não. Eu acho que eles não são, tipo, controláveis mesmo. Não faz muito parte da história. É mais usado e eu. Não, mas ele é mais forte. É porque o personagem do jogo. Shao Kahn. Ele, tipo, não é controlável, só que, tipo, você tem a DLC. Ele vem junto dentro. Ele jogava na DLC. Igual assim deu também. Mas se bem que os dois boys não são apenas pra jogar o Shao Kahn no Mortal Kombat 9. Porque se não é jogável, quer dizer que tipo assim, o Shao Kahn é mó apelão pra caramba no 9, né? Então acho que talvez o motivo de não ter como jogar. Mas tipo os dois cyborgs no Mortal Kombat 11 não são super mega apelões. Ele vem que é um oponente normal. Caramba. Eu achei o Shao Kahn. O que dá. Tocos ele dá muito dano. Dá a impressão que ele dá muito dano. Você que ele deve estar nerfado, mas dá muito dano. Mais dano que alguns outros, parece. Uhum. É.
What is it? Mother. Você é o ataque igual da Canário Negro. Come forward if you dare. I will finish with a link. Oi? Vamos do this. Attack! Na hora da cena tensa pra caraca. Pulinho assim? Se deu mó pelona. Já se vai o Striker. Os abismos também, infelizmente. Como que pode, né? Se deu mó pelona pra mim. Ih, o Smoke. É impressionante, né? Vem montar a ponte, vem arrancar o coração. Gente. Nossa, a mãe dando porrada na filha. Caramba. Pesado, hein? Mãe e filha. A própria filha, pesado pra cá. Mas é muito esquisito ver que Tana Jits sem a máscara delas. Ih, nossa, pesado. Shao Kahn has corrupted you. Shao Kahn has resurrected me. You have betrayed him. Embraced a pathetic cause. Remember Idenia, mother. Remember your rule before Shao Kahn's invasion. Quiet, child. It is time for you to join your friends. Monster. Not you. Still alive? Viva. No matter. Soon you will reunite with your ancestors. Yeah. Está viva. Ele curtiu. É isso, infelizmente. É esse que é o problema. Isso é muito comum realmente com a tradução de alguns jogos mesmo. Porque o tradutor aí não sabe. Da onde que ela fala parte, qual parte de uma cena. Aí. Porque assim, se eu só mando o texto e mais nada. E eu não me engano se eu consigo definir o gênero. Se é masculino ou feminino. Infelizmente. Igual o Suicunda que eu mencionei também. Que isso já é só o texto e mais nada. Eu não tinha como saber. Quase. Tô pelando pra caraca. Eu tô ligado. O que eu fazia com o deck, né? Oi? O que você fazia em casa? Game cabeça. Toda família geral. Todo mundo geral. Legal! Domingo. É. Meu tio, meu primo, domingo meu. É, legal! O domingo de Mortal Kombat, né? Além do bobo. Legal! Bem que eu já joguei tia, muito. Fidel, é isso com a Titana. É. Eu tenho meu quando é criança foi o Mario Kart, o Mario Party e o Smash Brothers original. É uma nostalgia muito grande. Nightwolf wins. Tem só que aprender o Fight! É. Eu tô com 17 hits. Nossa! Eita!
O jogo de luta que eu jogava bastante quando era docente era o Potter Just Dreamcast. Eu tinha a Sidon. É. Cabelão. Eu lembro dos ataques dela. Tá aqui aprimorado ainda por cima. Bom que a partir de hoje começou a tirar aquele negócio de censura chata. E o Mortal Kombat 1 foi muito censurado no Super Nintendo. Tiraram sangue. Eu tinha do Mega Drive. Ah, Mega Drive tinha um código pra você liberar o sangue. O Super Nintendo, não tinha essa coisa toda não. O MK3 tinha lá. Raiden. Um pro Mega Drive e pro Super Nintendo. Que jogo. Bacana. Poxa, é. Eu devia escolher entre Super Nintendo e Mega Drive. Elder Gods, I beseech you. O Super Nintendo era da minha mãe e o Mega Drive era meu. Ah, bacana. Then you must intervene on Earthrealm's behalf. We cannot. But Shao Kahn, Liu Kang has bested him twice, yet he still... Shao Kahn has not violated the rules of Mortal Kombat. What? He invades Earthrealm as we speak. Invasion is not itself a transgression. It is the merger of realms that is proscribed. A distinction without a difference. Innocents are dying at the hands of Outworld. It is regrettable. Está bem ruim hoje. Tá dando aquele problema de latência de novo. É, sem ajuda, só isso. Os dedos quase abandonaram o Raiden. Uhum. Nossa, cara, isso. Falta um negócio aqui. Não. Se tivesse passando alguma coisa aqui no Game Pass. Ih, cara. Zungar, nossa, energia vital do ativo. By the Elder Gods. Katana. You were right. I wish we had met under different circumstances. Vamos ver se o MK1 vai ser as mesmas histórias. Ou vai mudar. Vai mudar com certeza. Kitana. Flash do Liu Kang. Nossa. Nem tô sentindo que tá tendo FPS. Liu Kang, we abandoned them. And they're dead. Caramba. My heart too is heavy with their sacrifice. Their deaths achieve nothing. What is next, Raiden? Tell me the future. How do we honor their sacrifice? I climb to heaven. Now I must plunge into the depths. I will go to Quan Chi, ally our realm with his against the forces of Outworld. What? Grovel before Quan Chi? What will he demand? What price will be paid? Would any price be too high to save Earthrealm? I had prayed it not true. But you have gone mad, Raiden. Your visions... they are nothing. Illusions of an addled mind. Liu Kang, please. Nossa, o Johnny Cage também. Enough. I must help the wounded.
leave on your hopeless quest. May the Elder Gods protect you. Ai, nossa, eu lembro que eu tenho que dar 3 oponentes, mano. Caramba. It disappoints me to see you here. Save your pity. I will have an audience with Quan Chi. You may address me. I will inform him. Is this why you chose not to save your family and clan? To maintain your place at his feet? Do not talk of my family, Raiden. Fetch your master, Scorpion. I must speak with him. You speak only with me. Rest. Round one. Vamos, vamos mais. Fight. O escopo é chato mesmo. Ó, copo sujo. Não dá pra pegar aqui mesmo? Pois é. Pois é. Com você vai ser bem pesado. Ah, com certeza absoluta. Nossa, se você vai ser parecido com o 11, né? Vamos ver. É só a nova geração? Eu? Será? É, somos menos, também vai ter para gerações anteriores, como o do Xbox One e PS4. O top tem o Xbox ou o Series X? O meu primeiro foi o 360. E depois foi pro Series S. E o Series tem recompatibilidade com os jogos de 360 e One? É, tem. Recompatibilidade até com o primeiro Xbox. Olha. Uma boa sacada da Microsoft, hein? Sim, é tipo emulação oficial mesmo. É. Então, aumenta mais o som de vocês aqui. Uhum. Eu sairia se fosse pelo chat do Xbox. Faz aqui. Raiden cometeu gravíssimo. Raiden ferrou tudo. Eu vou ser soldado de Quan Chi. Raiden pirou. Tem que ir pra cá. You see, their souls are already mine. Shao Kahn's payment for Netherrealm's allegiance. No, this was not meant to be. Earthrealm has lost Raiden. Now so shall you. Finish. Agora começa um monte. Essa é a parte mais difícil do jogo, na opinião. Round 1. Fight! Beleza, né? Espero que eles peguem Léo, porque fica até uma atacada só, sacanagem. Olha aí. Isso aí. Ah, acho que tem que pegar Léo. Quase perfect, hein? Raiden wins. Essa trilha é muito boa. Striker. Fight.
vamos. Ei, e vamos nós. Agora é hora de fazer ele. É. Terceiro. Ah, tá. Ih, cabal. E a vida é hein? É, não é brincadeira não. Tem mais oponente pra enfrentar depois. Ih, caramba. Bacana não, cabal, é sacanagem. Monk, baixa agora como você defende esse ataque dele. Um golpe sujo. Ele foi bem no que eu vi. A casa tava quase ganhando. Cabal wins. Nossa, ih, caramba. Esse é um atacante. O teste tá péssimo hoje. Tá travando muita coisa. Deixa eu ver se o Discord também tá ruim. Deixa eu ver. Ó. 16ms. Eu não sei porque só o Passec que faz isso. O Passec que é Game Pass. E qual é o pior pra você enfrentar? Deixa eu ver. Fala no computador de gente dele. Oi? Pessoal que não vai enfrentar. Não vai enfrentar de dia 31. Vem, não fetagia, não. Caramba. Mas já começar a ficar pelando aí. Manda essa três matar cada som. Tem manchados aqueles que ficam, ataques que ignoram a defesa. O choque é difícil. Não é brincadeira não. É o Shao Kahn sendo Shao Kahn. Eu soube desse desafio. Eu vi que o pessoal usou muito a pistola do Strike pra acabar com ele, com esses três alcances. Que é o melhor jeito. Se chegar perto, já era. Chega longe, ficar longe já tinha. É o único jeito. Quem tem mais lutou dos desafios no Mortal Kombat, né? Vamos ver se um vai ter. Só que um tem a. Só de bônus. Se é épico pra caramba. Acabou mó chato. Mó chato. O último é sempre o pior. Igual o Endurance do Mortal Kombat 1 de arcade. Ah, tá que chato. Ai. Ah, não, o hit é muito perigoso. Se você passar um ganho errado, meu Deus do céu, é medo do caramba disso acontecer. Quando o hit eu dou na. Eu soco minha perna, sabe? Não é só a perna do que é jogar o cunho na parede,
ou bater no teclado, ou fazer uma coisa gravíssima que é bater no monitor. Nem a pau que eu vou fazer isso com um monitor de gamer de jeito nenhum. Nunca, nunca. É. O monitor gamer aí é meu tesouro, tá louco. Gasta um dinheiro com esse monitor gamer pra depois fazer essa idiotice de quebrar. Nem a pau. Ah, não, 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 aí você me contou que é bem frágil. É. Eu peguei essa ideia de mesa L, sabia? Aí uma mesa, eu comi duas mesas. Aí uma mesa é meu equipamento gamer, né? E junto com o D60, que tá conectado no monitor gamer, e outra mesa são meus consoles. Ah, legal. Ah, caramba, isso aí é bacana, né? Acho que. Ah, não dá pra fazer aqui. Ah, tá. Será? Ah, não, acho que não. Ah, não tem espaço no meu quarto. Não tem espaço no meu quarto. Tem uma. Fazer uma outra mesa. Não tem espaço. Quando tava botando de lema pra Yakanga, eu já tinha na minha mente como organizar meu quarto. E daí que eu tive deu muito certo. Acabou. Vamos lá. Você vê que o rabo é o último. Ah não, é. Puta fim. Aí, pode. Mas não. Acabou, né? Acabou. Pessoal, acho que isso daqui. Próximos oponentes. Their souls are mine. Kitana, Nightwolf, Kung Lao. You sealed our fate in this place, Thunder God. You have condemned us all. Round one. Fight. Kitana, corrompida. Ah, que bom! Graças a Deus. É sim, né? É difícil ficar sem óculos, né? A trilha sonora, então. Acho que uma hora vai tocar a imagem da. E o que eu fiz o gênio meus olhos lá em 2011. Eu enxergava, depois desse jogo eu enxergava nada. Certo, minha vista estava toda ferrada. Tá meio 80 ainda. É. Eu lembro até, eu nunca mais esqueço que eu fiz a cirurgia nos meus olhos. Eu fui pro shopping passear, minha vista estava toda ferrada. Eu tipo, bem no meu nível, aí eu fui bem afastado. Nossa. É em primeira pessoa ou terceira pessoa, gente? Não é aqui na minha live. Ah, tá fazendo live? É, tô. Ah, tá fazendo legal. Depois eu dou uma arrumadinha no seu canal. Eu nem ia ver que tá bravo. Kung Lao. Ih, caramba. Tem que ser superando. Vocês vão adivinhar qual jogo que é. Qual? Qual? Olha o passo aqui, ó. Conta ainda, tá legal o jogo? Ah, tá aqui. Ah, nossa, tá indo bem. 5 espectadores. É, porque. Da Zona Hikes. O vosso tá aqui na minha frente ainda. Caramba! Quase foi um pouquinho Tita. Último ali, caramba. 3 ó, de evitar. Ah, lembrando bem que sábado eu vou sair, então não vai ter live. Eu vou sair. Eu nem pretendo ter salvo É, vou passar no shopping assistir o filme do Besouro Azul. Depois eu vou rodízio com a japonesa. Ele está indo agora. Mas vai ter live no domingo, normalmente. Essa câmera terceira pessoa aqui.
Um dos jogadores. Pode passar a mão de suporte aqui, ó. Opa! Aqui daqui, eu estou com o Stafford de Oscope. Ah, sim, é bacana. Olha aqui. Só tô testando aqui os filtros. Pode jogar ele pra toda pessoa. É de vendido, se jogar só um. Eu continuo muito a série de Halo. Usei 3 Halos, 3. Agora eu tô com. Eu tô jogando o Halo 3 ou o DST. Acho que é o primeiro jogo da franquia que você não joga com Master Chief. E o Reach? É, mas na verdade eu falo que o primeiro round de todos é o Halo 3. Primeiro que você não joga com Master Chief. Depois eu vou usar o Reach e depois finalmente jogar o 5. Acho que o 4, foi mal. Kung Lao. O primeiro que foi. O primeiro que foi dublado foi o Halo 2. Não, na verdade foi o 3. O 3 que foi dublado em português. Ok. Como se fosse uma câmera, não? Não, eu defendi a máquina pra mim. É. Defendi. Round 1. O pior é que eu fiquei pistola assim com o Power Fire 4. Sabe por quê? Sacanagem? Eu fiquei irritado com o cara. É porque tinha percebido que o Power Fire 4 tem um ataque que diz que sempre acerta o oponente. E se dá golpe que já aconteceu, fosse esse ataque no inimigo, o inimigo diz que você, no que tá bem escrito. O ataque sempre vai acertar o inimigo com o upkick, e não acertou o inimigo. Aí eu fiquei com uma raiva naquela hora, porque basicamente o jogo tava mentindo pra mim. Ah, com isso. Ele é o que tá fazendo, né, máquina? Daí alguma coisa me... Falei, velho. E a frustração que eu tive lá no no Smash Brothers, lá em semana retrasada? Eu tava jogando com o Fox, eu tava no finalzinho do jogo, eu vim pra caramba, no finalzinho eu pedi uma vida. Se tivesse pedindo uma vida, eu ia ter conseguido mais de 1 milhão de pontos no final. Nossa, eu fiquei muito frustrado. Um pouquinho que eu zero o jogo sem perder uma vida. Oxi! Que dá, mano? O jogo não colocou. Como? Vai tirar, vou pôr câmera pra minha pessoa, não dá não. Vai jogar em pin. Ah, que isso daí que é o Ubisoft. Queria saber se eu comprar um pouquinho dessa energia, né? Esse aqui é essa cara. 3. Mortal Kombat original é mil vezes pior nessa questão. Oh? O Mortal Kombat original, primeirão. Muito mais chato. Que é o Jairus, se eu não me engano, que você fez acho que 12 ou 13 oponentes em sequência. E o Ah, que tá de brincadeira comigo, travando a live ainda. Não, a Twitch. Travando a live, isso aqui. É, ih. Que isso? O que aconteceu? Um bug. Engraçado ainda. Engraçado, não foi que interferiu. E bug, como é que foi esse, Otávio? Esse bug maluco. O cara que pô. O cara. Entendi? O cara que coquei nem uma bola. Se eu fosse na hora. É igual de bug, mas desde que não envolva um jogo que é tipo, digamos, da pau. Eu vou mudar a qualidade aqui. E os Sleep Dogs, que o. Por isso tem razão, o personagem principal ele voou do nada, literalmente do nada.
O que aconteceu com o personagem do que tava enfrentando o policial do lado, o personagem do voou alto pra caramba. Eu dei uma risada mó alto na hora, tá? Sério, foi muito engraçado aquele bug. Isso aí, Kung Lao, foi isso mesmo. Isso. Alguém me dá lá e ver se travar um pouco minha vida. Ah, tá beleza. Não, eu tô falando da minha live. Ah, o último. Pronto, acabou essa parte chata. Vamos voltar com isso. Soon he will arrive. Não, tá bem, não. The Elder Gods cannot allow it. The Elder Gods are toothless. Your world is near destruction, yet they do not act. They must. Only through mortal combat may Shao Kahn merge the realms. Lest he face the judgment of the Elder Gods. Lest he face the judgment of the Elder Gods. He must win. It is you who face judgment, Raiden. Thank you, Quan Chi. I now know what must be done. Tem que deixar esse... O domínio. Uhum. Aí esse filho. Finalzinho do jogo, hein? Liu Kang! Liu Kang, I now realize what we must do. We must allow Shao Kahn to merge the realms. That is insane. The Elder Gods forbid it without victory in mortal combat. When he does, the Elder Gods' fury will fall upon him. Defeating Shao Kahn before the merge is but temporary. He will return, bringing Armageddon. I have foreseen it. Enough, Raiden! Ih, caramba. Esse aqui foi o nome. Foi? Esse aqui é pra passar. Não, do as I say. Have faith in the Elder Gods. Have faith in me. Liu Kang, I cannot let you fight Shao Kahn. Then you are my enemy. That's right. Round 1. Todos com isso aí. Cara. Pesado. Ei, eu acho que é a batalha do jogo, hein? Vou ter que enfrentar o dito Pujo, né? Pior é o Shinnok. Ah, o Shinnok é chato. Do copo. Ah, sim. Lembro, eu quase joguei esse jogo no Dreamcast. É o melhor cinema aí falando basquete aqui no chat, hein? Eu peguei no Dreamcast. Mas o Dreamcast manhou? Pô, mas se eu tivesse um console ruim pra caramba de gravar CD, meu Deus do céu. Console mó fechicuenta pra gravar CD. Eu pedi tanto CD, que o Dreamcast ele... Ou o jogo botava, entrava no menu de música, ou não carregava nada. Ou o jogo também travava no logo da SEGA. Agora eu tô usando o emulador. Esse eu mando usando o Redrun, o meu mandou excelente, perfeito. Não é emulador de Dreamcast. É agora. Ai meu Deus, ei Raiden. Shao Kahn. Para. If you must die, so be it. Ow! Show, fecha muito pra frente. Vamos sentar. This was not meant to happen. What did you do? Caramba. Liu Kang, caramba. Okay. Forgive me. Decolar. Vou desse papel. E lavando mão.
us. Yeah. Ah, caramba, tá difícil, hein? Muito difícil. Mas é só o Raiden, o Johnny Cage e a Sonya que estão vivos. Isso aí. Jax. Jax já era. Pode ir. É. Mata essa. É, anos depois ia nascer a grande Cassie Cage. Como que eu passo para mapa estelar? Vamos ver, mapa. Resistance serves no purpose. All these ages you have fought me. You denied me my rightful claim. Not this time. Mas tem aquele que parece o Liu Kang zumbi? Legal. Por isso que esse jogo o Mortal Kombat tem muitos personagens. Tem até o Motaro. O trem de... Ah, legal, hein? O Motaro. Cavalão. Cavalão é a melhor. Ei, Raiden. They masquerade as dragons, but are mere toothless worms. I know you can feel it. It is the end of all things. Elder gods, where are you? Why do you forsake me? Your time has passed. Ainda tudo feio. Ah, lógico, o motor tá sem coisa. Ô, burrice mesmo. E também tá indo o Starfield aí, tá bugando bastante? Não, só teve um bug que eu vi agora, pra mim agora tá de boa. É. Mas se não tem bug. É, pra jogar intercept. O outro do chat recomendou melhor. Ah, entendi. Ah, tem que apertar aqui pra... Pra compulsão. Eita! Calma! Our penalty is clear. Mas ele tava sem coisa aqui. An anemic effort from ineffectual deities. Today, I become the Elder God. Oi, vida. Qual é a sua última luta? Finalmente, hein? Nossa, eu sou um filho pra derrotar o Shao Kahn. Ele tá jogando no fácil. O Shao Kahn é muito resistente, pô. É, ó. Que safado, você viu, né? Raio X, eu sei que o Rashi e o Shao Kahn andam sua energia pela metade. Nossa, o jogo ia ficar nervoso pra caramba. É, como? Isso. Não gosto do Shao Kahn? Oi? Não gosto do Shao Kahn? Não tenho medo dele, mó pelão. É assim mesmo. Aqui, o Ele matou o Motaro. Olha, seria bacana, né? Tivesse como enfrentar o Motaro, né? Quer ver que vai começar a ficar pelando pra caramba? Logo falei. É sempre a partir do segundo round que o jogo começa a ficar chato pra caramba. Eu falei?
cortando a primeira pessoa. Cadê? E o chocão? Ou mais? O chocão, os copinhos estão ligados. Ah, é alto! Entendi. Copinhos estão ligados. Os chocão, os copinhos estão ligados. Vermelho e o azul e. É. Já jogou? É, qual é o Mortal Kombat? Não, você não viu ainda esses. São todos os desafios? Sim. O jogo fica tocando cor. Você vai ter que bater ele uma vez com o zero, uma vez com o. Ah, lembrei desse desafio. Lembrei dele. Acho que era outro personagem além do Shao Kahn. Foi mó difícil. Tem que atirar neles, eu acho que deve ser isso. E o não tô ansioso por esse trecho. O pessoal quer um que apareça é o Super Choque. E tem que aparecer. E tem que aparecer. E esses dois ele tá. Que eu saiba. Ou não é no. Foi? É um, né? Que eu. Que ele tá, né? Ele tem que aparecer, tem que aparecer. Eu tô falando no modo verso, eu quero que apareça no modo história. Eu quero que apareça no modo história, o Super Choque. E se o Richie aparecesse também? Vê só, o Richie, também? Richie, sabe que é meu amigo do Super Choque? É, o Richie, que agora virou. É, exatamente. Se aparecer junto com o Super Choque, meu Deus do céu, eu vou pirar pra caramba, pirar muito. Eu já vou definido meus dois personagens favoritos no dia 3. Já tá decidido se eles aparecerem. Olha, esse cu já tá acabando. Eu acho que eu percebi. Ah, tá me vista nem em Red. Tá os dois. É, chocando. Tá os dois. Tá. Ah, tá pra todo lado. E a dele fica. Desgraçado. A linha dele fica desculpado. É, quando eu começo a ficar zoando com você é ótimo, né? Ó, foi isso. Isso. Melhor assim. Isso, beleza. Não ajusta esse tudo. Você dá dano nele, ele não. Fato. Não, pode ir, então, você vai dar ataque no ar, ele dá uma cotovelada em você. Mostrando. E o Death Space, que é co-op? É, eu não sabia que era co-op. Eu comprei 12 T's na Steam. O primeiro eu peguei de graça na GOG. Deixa eu botar no Orange. Há muito, muito tempo. Nem tinha PC Game na época que eu peguei ele. Foi em 2014. O software aqui. Meu pegou o que foi. Foi o Death Space 2. Legal. Eu acho a nossa pintura no celular aqui, será? Vou trazer o. Vou achar no sistema. O remake. Vou botar ele. Qualquer coisa você usa o raio-x. Não tenho certeza que eu acho que se usa o raio-x, acho que vai arrancar só um quarto de energia do Shao Kahn, se eu não me engano. Pronto.
Shao começa a ficar usando esse ataque chato de morrer. E deixa muito difícil é que esse ataque do. Nossa, no Shao Kahn ele ignora a defesa. Eu acho que eu vou trazer live hoje montar combo de falar nisso. Tem vontade. Então, a partir do 9. Quem que sabe também os clássicos, né? Vamos ver. Aguenta firme. Tenta usar o raio-x. Agora eu consigo ver, não deu. Vamos se parar. Eu achei o planeta Terra aqui, parece. Espero que essa animação dure mais tempo. Eita! Se fosse agora, meu menino ia ficar suando pra caramba. Quase, viu? Quase, olha. Ué, só mais um pouquinho. Eu que o Raiz não dá pra. Eu achei que isso aqui era fome. Nossa, infelizmente. Morte. E eu não vou viajar 7 horas não, sem dar o. Coisa. Viagem rápida. O mapa aqui está aqui, é grande? É grande? Eu tô vendo aqui pra mim, parece muito grande. É. Yeah. Eu vi que você pode também navegar no espaço. É, daí, pra você ir pra outro planeta, demora 7 horas. É. Yeah. Ah, você viu. Ah, então você soube. Ah, você soube. Ah, você. Eu falei, tipo, na live de vocês. É. Yeah. Acho que não prestei atenção também. Não hoje, foi ontem. Ah, sim, sim. Não sei o que tem que fazer aqui. Ah, tá, tem que apertar pra usar. Agora sim. É chato, é bem chatinho. Até nem ligo mais, você fica de boa. Uhum. É isso aí. Tá bem que eu vou só usando uma beca dele só. É, torcer pra ele dar risada. Pra ele dar um pulpão. É. Ah, os loads não são muito não. O pessoal reclamou que se fizesse aqui tá de boa. É, tão tudo bem? Nem faz tá seguindo FPS. Com Ray Tracing ou não? Não tem como, né? Ele falou, já é demais, né? Ray Tracing. Mas tem uma barata do espaço aqui. É, vai pro espaço? É. Ah, nossa. É, vai que eu preciso de alguma coisa. É. Ah, tem gravidade aqui. É que eu acho que. Não acaba o oxigênio. Não é. Aguenta. Shao Kahn. Você viu que Diga, você tava paralisado e errou. Cara, como é que é possível, né? Tá bom assim, né? Whatever, né? Já foi difícil pra cá, então. Tanto faz, né? É, eu esqueci de apertar Y. Vai ser 5 horas de live. Já pensou que eu tava chocando um mundo difícil? É. Deu medo vocês saberem isso. Porra! Você já tá difícil normal, eu imagino um super difícil. Ele é chefão, né? Então faz sentido. É chefão assim. Isso é chacão? É isso mesmo. Fica dando risada aí que você pra gente. Vasco, dá licença aí. O Vasco. O Vasco, dá licença, cacete. Vasco. É o nome do. E o top 5 box.
o top 10 que eu fiz, hein? Ah, lembro. Nossa, há muito tempo. Tenta usar o raio-x. Vai, usa. Tenta usar. Isto! Venceu. Acabou. Aí, foi. Acabou. Tchau, Shao Kahn. Você vê, tipo, nem parece que tá 30 FPS. A gente se vê no Mortal Kombat 11, hein? E o no 10. Ele parece no 10? Tem certeza? Não, vou jogar o 10. Uhum. Não tem. Ah, tá. Aí o jogo pequeno não joga muito o 10. Tem um que joga. Mas só joguei um pouquinho. É. E as dublagens da Cassie Cage, hein? É. Eu não vou. Desconsiderar um jogo que eu vi uma. Ah, não, eu podia pra caramba, mas ia dublagem também. Eu sou daquelas que é de que zoado mesmo, mas o resto é ótimo. Uma se ficou ainda melhor. Tchau, Shao Kahn. Eu vou pegar qualquer coisa aqui só pra vender depois no mercado. Aí consigo uma casinha. Azar. É tipo esse RPG da Bethesda. Uhum. É assim mesmo. Pronto, tá bom. Só que o ponto forte do jogo é a trilha sonora. Uhum. A trilha sonora do jogo é muito boa. Ai, susto! Legal. Nossa, tomei um susto com o bicho aqui do nada na minha frente. Eita! Não, foi um susto leve, foi tipo a. Susto de dar medo mesmo. Conta. Que eu não esperava só. E sabe o problema do Mortal Kombat 9? Sabe o problema? Muitas vidas perdidas. Sim. Muitas. Tem reboot, né? Daí. Sim. Muitos morreram. É. Their light has sunk into the earth. Alert 35. You did what you had to protect Earthrealm. Vem logo, Vasco, você demora muito. Senão vou ficar te chamando que você foi de Vasco. Não dá pra zancar o nome do robô mesmo. Você como é que é? Our work has only just begun. Tomar cuidado, você não vai ter bicho aqui. Acabou, então continua, filho. Aí amanhã vai ser o 10? Sim. Ok. É que o povo esteja gostando aqui na hora, não tá comentando nada. Porque só muda o Shao Kahn foi a máscara dele. E... Vou dar um gancho pro... Ai! Um pequeno gancho pro... Vai lá, me dá uma força aí, cacete. Yet the Thunder Gods still live. Essa câmera aqui tá melhor agora. Neither Earthrealm nor Outworld can now withstand the Netherrealm's onslaught. Oh, bala. Bem na hora que eu tava tirando, acaba, né? Oh, bala. Matei mais um. O Vasco falando piu-piu-piu. O pai de meme aqui, caramba. Pronto, acabou. Mortal Kombat 9. Acabou, você quer doce, hein? Acabaram o jogo? É, isso aí. Quero trazer a torre dos desafios e quero trazer... É. Ah, peguei a arma. Vai ser amanhã? Não, depois. A torre dos desafios. Aham, tá bom. E vai parar? Vamos. Eu cheguei no último desafio. No 360. Como é que era? A Sifita Milena, o Shao Kahn e quem mais também? Claro. Eu já... Tá gordo também. Por aqui, ó. Nossa. Tudo de dificuldade máxima, né? Sim. Não tem como você escolher a dificuldade da torre. É, caraca. Eu lembro que eu enfrentei o John Cage na dificuldade bem alta, e nossa, eu sofri pra não conseguir derrotá-lo. Todos são chatinhos, todos têm amanhã, pode ganhar. É. Pô, acabou o baba aí na hora.
que dá aqui? Ah, tá ali. Vamos fazer a arte do canal do Tommy? Sim. Posso mandar? Peraí, pera aí, só um pouquinho. Ah, fuma. Não é, como você seria, né? Pode ir. Na 4, 3, 2, 1. Então vai, então, que a gente até aqui. E até amanhã falou, valeu, amanhã vai ter MK10, hein? Vamos começar. Valeu, Tum, tá na call e no chat. Falou, valeu. Eu vou sair, tchau, falou.